Geralmente, quando a gente trabalha com nervos, quando um problema, uma tensão neural adversa está atrapalhando o trajeto do nervo, a dor ela não é o único sintoma. Quando isso acontece no nervo, eu posso ter dor, eu posso ter formigamento, eu posso sentir dormência, eu posso sentir queimação e eu posso ter falta de força, tá certo? É como se, é como se uma perna, um pé. Um tornozelo, a panturrilha, fosse mais fraca do que a outra. Então, se você, além da dor, tem algum desses outros sintomas, é bem provável que seja por conta do nervo ciático. E aí a gente tem que sempre trabalhar, pensar em todo esse trajeto do nervo ciático. Daqui a pouquinho eu vou te mostrar uma forma que você pode testar se essa dor, essa dormência, esse formigamento tem a ver com. com algum ponto atrapalhando o caminho do nervo ciático. O nervo ciático, ele tá conectado aos nervos da coluna que vem até a cabeça. Então, o que a gente vai fazer, ó, é isso aqui. Deixa eu desenhar aqui o, o meu rapazinho. Pronto. O que a gente vai fazer é como se fosse tentar esticar o nervo ciático. Não é alongamento, tá? Eu vou já falar sobre isso também. O nervo ciático, ele vem aqui, ó, da coluna lombar e do sacro, passa por trás da perna e vem até o pé, tá? De uma forma mais geral, é isso. E ele se conecta a nervos que vêm na coluna até o cérebro. O teste vai ser, a gente vai colocar tensão, a gente vai alongar, entre aspas, né? Tentar esticar devagarinho esse nervo para ver se esse movimento aqui te causa dor. Quando chegar, por exemplo, chegou nessa posição aqui, você sentiu a queimação, a dor na panturrilha, a dor na coxa, a dor que você sente normalmente, você vai só aliviar essa tensão aqui no pescoço. Porque na hora que você alivia essa tensão no pescoço, você deixa de puxar o nervo aqui embaixo. E aí você tem a certeza de que a dor que você está sentindo tem a ver com alguma tensão neural adversa, com algum. Alguma coisa no caminho do nervo ciático está atrapalhando, está causando, entre aspas, essa dor, esse, esse sintoma que você está sentindo. Beleza? Guarda essa imagem aqui na cabeça. Eu vou tirar isso aqui um pouquinho da frente. Dá para ver ali o. Dá? Ótimo. O microfone chega. O que você vai fazer? Você vai sentar ou em uma cadeira, ou numa cama de forma que você tenha espaço para esticar a perna, tá certo? Deixa eu baixar aqui um pouquinho mais, fica melhor de você conseguir me ver e fazer também o exercício. O que eu quero que você faça é isso. Você está sentado, você vai deixar a coluna cair. Lembra da imagem lá, ó, olhando para frente, deixa a coluna cair como se tivesse levado um soco no estômago. Deixa a coluna ir para trás, ó. Você está fazendo um C com a coluna. Depois disso, queixo no peito e, por último, você vai esticar devagarinho a perna com os dedos apontando para o teto até onde você começar a sentir a dor. Não quero que force, não é para causar a dor. Eu vou, tô aqui levantando devagarinho. Ah, e a partir daqui começa a doer. Você para aqui e aí você só olha para frente levanta a cabeça, deixa a coluna parada, levanta a cabeça. Se na hora que você levantar a cabeça a dor diminuiu, o formigamento, a queimação diminuiu, você tem a certeza que o nervo ciático está envolvido nisso que você está sentindo. Tá certo? Vamos repetir ó para fazer junto, sentado, deixa a coluna cair, pode colocar a mão para trás ó, que eu, eu, eu prefiro fazer assim, deixa a coluna cair olhando para frente, Queixo no peito, cola o queixo no peito e levanta devagarinho a perna com os dedos apontando para o teto até onde começar a sentir a dor. No caso, eu não senti, mas faz de conta que eu senti aqui. Parei e eu olho para frente. Eu levanto a cabeça, olho lá para horizonte. E aí você observa o que acontece com a dor, com o sintoma que você estava que, que sentindo agora há pouco. Passou, aliviou. Parece que distensionou. Você sabe que o ciático está envolvido aí. Se não mudou nada, é provável que seja algum desequilíbrio mais local, desequilíbrio muscular. Você tem essa segurança de dizer que não é o nervo ciático. Alexandre, eu descobri que a minha dor está relacionada com o ciático. O que é que eu faço agora? A gente vai fazer um, uma espécie de deslizamento do nervo. Do mesmo jeito que eu estiquei, eu vou começar a fazer igual um fio dental quando você vai limpar o dente. Puxo lá embaixo, relaxo aqui na cabeça, puxo na cabeça, relaxo lá embaixo. Vou fazer esse deslizamento. Quando eu faço isso, eu estou melhorando tanto o funcionamento do nervo, fazendo com que chegue mais sangue, é, melhorando o, o funcionamento de cada fibrazinha que transmite informação. E estou melhorando também a relação do nervo com os músculos e as articulações. Lembra que eu te falei agora há pouco da relação do nervo ciático com o piriforme? É como se eu estivesse fazendo isso, ó. O nervo tá passando aqui, aqui tá o músculo e aqui o nervo. O nervo tá passando aqui por baixo, o músculo tá, tá tá irritando o nervo. Quando eu começo a fazer esse exercício, é como se eu fosse soltando o nervo. E à medida que eu solto o nervo, o músculo também vai relaxando. Tá bom? O, acho que foi o Carlos que fez a cirurgia, que tem 10 pinos na coluna. Não, se tiver com mais de 3 meses da cirurgia, Carlos, você pode fazer isso também. Por conta dos pinos na coluna, você não vai conseguir descer muito. Mas você desce até onde o teu corpo permite, até onde não cause dor. tá certo? E você faz o mesmo teste. Tem dúvida? Você pode fazer a mesma coisa com outra perna. Alexandre, eu não sei se mudou, se não mudou, faz com outra perna. É, realmente, parece que na hora que eu olho para frente, a perna sobe mais. Então, você sabe que tem alguma coisa relacionada a nervo ciático. Vamos para o exercício. No exercício, a gente vai começar muito parecido com o teste. Coluna em C, queixo no peito, vai devagarinho até onde começar a dor. E aí você começa. ó, oh, Presta atenção. Eu vou soltar a tensão aqui no queixo, na cabeça, olho para frente e eu levanto mais a perna, na hora que eu dobro a perna, eu baixo a cabeça, a cabeça e o pé fazem o mesmo movimento, eu levanto os dois e baixo os dois, Tudo certo? Ó, levanta, baixa, levanta, baixa, sempre indo antes do limite da dor, você vai fazer isso 30 vezes, Alexandre, eu não consigo fazer as 30. pode fazer duas de quinze, três de dez, Sempre, sempre, sempre o movimento da perna é o movimento da cabeça. Levanta a cabeça e a perna, baixa a cabeça e a perna. Nunca faça o contrário. Nunca levante a perna e baixe a cabeça, que aí você está esticando demais o nervo ciático. E Alexandre dá problema esticar demais o nervo ciático? Dá. Sabe por quê? Uma coisa, um erro que eu vejo muita gente cometendo é saber que o ciático tá doendo aqui, o ciático está envolvido e tentar fazer alongamento. O nervo, ele não é igual ao músculo. O nervo, ele não relaxa, tá? O nervo é como se fosse um, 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 um elástico. Você estica, se você esticar mais, ele vai tensionar mais, tá? Então, toda vez que você tem o nervo ciático, o cabo de dados, lembra que eu falei? O nervo ciático, algum ponto, atrapalhando... O movimento atrapalhando o funcionamento, atrapalhando o caminho dele, e eu tento alongar, eu estou machucando mais o nervo. Então a tendência é que depois do alongamento você sinta mais dor, você sinta mais tensão muscular, mais preso, como se tivesse piorado o equilíbrio do corpo, se tivesse piorado o que você já sente.